Há 7 noites, o Brasil foi dormir tranquilo, pronto para festejar a posse do presidente Tancredo Neves. Há 7 noites, o Brasil vive sobressaltado, com sede de boas notícias da saúde do presidente. 7 dias e 7 noites que já estão gravados na história do Brasil. No dever de narrar este momento único, a equipe do Globo Repórter foi buscar a essência desses dias e noites de tensão e esperança. Você vai entender como a nova república conseguiu nascer, numa história contada pelos próprios personagens. Vai se comover com o deputado Ulisses Guimarães, quando ele conta por que não quis o poder naquela hora. Vai acompanhar, pelas mãos dos médicos que atendem o presidente, a evolução da doença. E vai torcer, junto com todos os brasileiros, nas ruas, nas vigílias, para que ele se recupere logo, para a grande festa da posse. Neste sábado em Supercine, Fuga à Luz do Dia. Sistemas modulares Philips. A harmonia do som em 3 modelos. System 300, System 360 e System 380. O único com tape deck digital e memória programável. O desempenho que emociona. Som Philips. A emoção da música ao vivo. Eu não entendo nada de óleo, mas sei tudo sobre corridas. Por isso que eu uso Castrol GTX. Se a Castrol venceu os campeonatos da Fórmula 1 de Rally, Castrol é disparado melhor. Castrol GTX. O Castrol que é da Castrol. A emoção do esporte, a aventura do jogo, a alegria na vitória. Tudo isso você encontra no Turf Pau Jockey. Você merece viver esta aventura. Colaboração Acabamentos Belar em azulejos, pisos sanitários e metais, sua melhor opção. Festival Milionário Jonag, descontos à vista ou a prazo em todas as compras. Unimed, o plano de saúde sem limite de consultas. E Tapeçaria Marcelo, aproveite a promoção da Marcelo, você vai querer levar à loja. Neste comercial, a inflação não entra. Isto é um comercial da BMG, ora. Na BMG, você aplica, por exemplo, 272 mil por um ano. Recebe 1 milhão. Ou aplica 1 milhão e 360 mil. Recebe 5 milhões. Inflação. Aqui. Emoção é com a Mesbla Náutica. Caiaques em vários modelos a partir de 730 mil. Leves, ágeis, esportivos, fáceis de transportar. Mesbla Náutica. A emoção começa aqui. Você vai gostar do novo Bamba Monobloco. Agora também com velcro. Bonito e resistente. Demais! Tem um desses em azul? É pra já! Eu não falei. Pra aguentar o dia a dia, Bamba, só Bamba. Dia 25, a entrega do prêmio máximo do cinema. Oscar 85, os melhores filmes, atores, atrizes, músicas, efeitos especiais. Oscar 85, a grande festa do cinema mundial. Segunda, dia 25, direto de Los Angeles, 11 da noite. Oferecimento 2010, algo maravilhoso vai acontecer. 5 indicações para o Oscar 2010, o ano em que faremos contato. E Free, menos alcatrão, menos nicotina. Uma simples questão de bom senso.
Esta faixa é o símbolo do poder no Brasil. Feita em tecido simples, bordadas as armas da República e uma joia em ouro e brilhantes, simbolizando a liberdade. O último presidente civil que recebeu essa faixa foi o presidente Jânio Quadros, em 1961. Uma semana atrás, o presidente Tancredo Neves ia receber a faixa. Ia ser o ponto alto da festa. Mas aí veio o susto. 12 horas antes de tomar posse, às 9:30 da noite de quarta-feira, dia 14, o presidente eleito Tancredo Neves foi levado para o Hospital de Base de Brasília. Diagnóstico: apendicite aguda. Parecia ser o começo de uma crise política. É natural a aflição de todo o povo brasileiro, de todos nós, mas vamos ter calma, vamos ter tranquilidade, vai dar tudo certo. Foi aqui no Hospital de Base de Brasília que houve a primeira reunião para discutir a posse do presidente da República, exatamente no momento em que o presidente Tancredo Neves estava sendo operado. Participaram desta reunião o presidente da Câmara dos Deputados, Ulisses Guimarães, o presidente do Senado, José Fragelli, o líder do governo no Congresso, senador Fernando Henrique Cardoso, o vice-presidente eleito, José Sarney, e o ministro do Exército, general Leônidas Pires Gonçalves. De saída, no centro dos acontecimentos, o político Ulisses Guimarães. Desde então eu entendi do meu dever, como presidente da Câmara, junto com o presidente José Fragelli, que tínhamos que coordenar politicamente a situação criada, a nova situação criada de vez, que se configurou a impossibilidade do presidente Tancredo Neves assumir na sessão conjunta do Congresso Nacional, já convocada para o dia 15, às 10 horas da manhã. O deputado Ulisses Guimarães chamou-me e tratou do problema da sucessão. Eu disse-lhe que eu não desejava de nenhuma maneira assumir o governo. O meu desejo era tomar posse juntamente com o presidente Tancredo Neves. E que seria muito bom para o país que ele fosse investido nas funções de presidente da República durante aquele período e que eu aguardasse juntamente com o presidente Tancredo Neves para, conjuntamente com ele, tomarmos posse do governo. E como é que o deputado Ulisses Guimarães conseguiu convencê-lo? O deputado Ulisses Guimarães, ele teve a oportunidade de me dizer que havia a necessidade de nós cumprirmos em toda a linha a Constituição da República, que podíamos ter problemas institucionais, a fragilidade de nossas instituições estavam sendo colocadas à prova naquele instante e que eu tinha que me submeter aos procedimentos constitucionais. Conversamos com o general Leônidas Gonçalves, que ali estava, por razões óbvias, era o setor da segurança. O general Leônidas Gonçalves exemplarmente disse o seguinte: as forças armadas, e eu estou certo que as outras forças participaram desse entendimento, prestigiarão a solução constitucional, a solução dada pelo órgão próprio que tem que dirimir essa dúvida, que é o Congresso Nacional. No contato com as autoridades, eu só ouvi manifestações que caracterizavam alto senso de responsabilidade, desprendimento e grandeza, absolutamente condizentes com a gravidade do momento. Depois da meia-noite, o general Leônidas Pires Gonçalves, convidado pelo deputado Ulisses Guimarães, o senador José Fragelli e o senador Fernando Henrique Cardoso vão para a Granja do Ipê. Era a segunda reunião da noite. O chefe do gabinete civil do presidente Figueiredo, ministro Leitão de Abreu, precisava participar das decisões. A Granja do Ipê. Na última noite do velho governo, se buscava solução para o primeiro dia da nova república. A reunião correu normalmente,
começamos a examinar o problema jurídico, há apenas duas hipóteses. Ou assume o presidente da Câmara ou assume o vice-presidente da República. E colocamos, então, a questão em análise, em interpretação. E a reação inicial do professor Leitão de Abreu era de que caberia ao presidente da Câmara dos Deputados a sucessão. Porque na ordem de sucessão aqui, se há um impedimento do presidente, assume o vice. No impedimento do vice, assume o presidente da Câmara dos Deputados. No impedimento do presidente da Câmara dos Deputados, o presidente do Supremo Tribunal Federal. Há uma hierarquia que a Constituição estabelece. E a dúvida era a seguinte, é inequívoco que é o vice, mas o vice não tinha sido empossado, ele tinha sido eleito. E, então a discussão foi, a eleição do vice está presa à eleição do presidente? Está, porque eles são eleitos em conjunto. E a posse? O professor Leitão acreditava que a posse não poderia dar-se sem a posse do presidente. Chegou um determinado momento que se verificou que era necessário que se analisasse a matéria tendo presente a Constituição. Aliás, é uma antiquíssima regra de direito. Nunca responder nada sem ler a lei. E especialmente, se diria hoje, sem ler a Constituição. Fui buscar a Constituição, abrimos a Constituição e então, sobre o texto, em face do texto, é que realizamos a interpretação do problema jurídico que estava sendo colocado. À 1h, milhões de brasileiros, muitos acordados por amigos, acompanham nervosos a crise pelo rádio e pela televisão. Um depoimento marcou esta madrugada. No Jornal da Globo, o jurista Afonso Arinos, armado da Constituição, tira todas as dúvidas. O artigo 77 diz o seguinte: substituirá o presidente no caso de impedimento e suceder-lhe-á no de vaga o vice-presidente. Quer dizer, temos que partir primeiro da consideração factual, mas evidente, de que o vice-presidente da República não é vice-presidente do presidente, ele é vice-presidente da República. E a República é regida absolutamente nos termos dos dispositivos constitucionais. O presidente Figueiredo, em algum momento, ele sugeriu que não gostaria de passar a faixa ao vice-presidente José Sarney? De modo nenhum. O presidente Figueiredo não tocou nesse tema. O presidente Figueiredo estava decidido a passar a faixa tranquilamente, definitivamente, e a não ficar um momento no cargo após o fim do seu mandato. O cancelamento da cerimônia de transmissão da faixa atendeu a um pedido do presidente Figueiredo? Eu não diria que atendesse a um pedido do presidente Figueiredo, porque nós não estávamos conversando com ele. Só fiquei meio frustrado porque não me deixaram passar a faixa para o meu sucessor. Não deixaram só passar? Não deixaram passar. Quem não deixou? O Congresso decidiu que não haveria passagem de faixa. O senhor teve algum contato com a área militar do governo Figueiredo? Não tive nenhum contato com a área militar. Logo depois da reunião que o senhor teve com o deputado Ulisses Guimarães, o senador Fragelli, o senador Fernando Henrique Cardoso e o general Leônidas Pires, o senhor teve uma reunião com o general Walter Pires? Tive uma reunião, aqui ele compareceu, mas eu já tinha sido convocado para essa reunião anteriormente. Devo esclarecer isso. Essa reunião foi Essa reunião foi na residência do general Medeiros, do ministro Medeiros. Eu já tinha sido convocado para essa reunião, uma reunião que eu disse, não, vamos aguardar os acontecimentos, a evolução dos acontecimentos. Uma reunião que era apenas para discutir o problema, era um problema grave para discutir sem nenhuma ideia preconcebida. Só faltava negociar com os partidos no Congresso. Ali a confusão era total. Este é o momento da chegada do presidente da Câmara dos Deputados, Ulisses Guimarães, prensado, imprensado pelos jornalistas aqui na entrada do gabinete do presidente do Senado. Esta é a sala do senador José Fragelli, presidente do Senado. Nesta sala, a 1h do dia 15, as lideranças políticas do Congresso fizeram uma reunião e concordaram com a posse do vice-presidente José Sarney. Algum setor político do Congresso não aceitou a solução da posse do vice-presidente? Essa expressão, não aceitou, é um pouco forte no caso.
houve opiniões. Algumas opiniões foram dadas em contrário, achando que o presidente Ulisses Guimarães é quem devia entrar no exercício da presidência. Às 3 da manhã, Ulisses Guimarães fala à nação. A nova república passou no teste. O presidente do Congresso Nacional, senador José Fragelio, presidente da Câmara dos Deputados, em contato com as lideranças que puderam ser encontradas a esta hora da noite, fixaram o seguinte entendimento e a seguinte decisão: que a mesa do Congresso Nacional amanhã cumprirá por força da Constituição. O que ocorre é que o presidente amanhã não terá condições de comparecer para tomar posse. Isso será documentado por um laudo da junta médica que está assistindo o presidente. Portanto, ocorrendo a impossibilidade de estar presente o presidente, ou de fazer o juramento o presidente, o vice-presidente, como diz o parágrafo único, ou o vice-presidente, dentro de 10 dias, ou decorridos 10 dias, ele toma posse. Quero dizer aos meus amigos que senti próximo de mim o poder, ainda que em caráter circunstancial ou episódico, mas não quis, entre o poder e intranquilizar a nação, ou se desrespeitar a Constituição, eu fiquei com a Constituição. Eu folgo em verificar que dentro daquilo que foi tão desagradável para nós, da cirurgia inesperada que submeteu o presidente Tancredo Neves, nós demos uma lição de maturidade política que mostra que esta casa, democraticamente, o Congresso Nacional, por políticos, eles têm condições de, sem ser por meios cruentos, até da violência, resolver os grandes problemas nacionais. Construímos uma página que eu me envadeço de ser congressista e de ser agora presidente da Câmara dos Deputados. E por enquanto, a faixa continua guardada nesse cabide, no cerimonial do Palácio do Planalto, esperando o presidente Tancredo Neves. A seguir, nasce a nova república, a emoção do presidente José Sarney. Hoje no festival 20 anos, o sequestro do metrô. Quem foi que disse que o homem depois dos 40 tem que estar velho e acabado? Exercício e tomo vitamina há muito tempo. Aquela que você já conhece. VitaSai, a vitamina dos campeões de saúde. Imposto de renda no Banco Real é tomar lá, dá cá. Você entrega sua declaração e o Real antecipa a restituição que você tem direito. Quem fez, ganhou. Banco Real, o banco que faz mais por seus clientes. Esta é uma demonstração entre a antiga forma de se barbear com um aparelho de 3 peças e a nova forma, novo Probac 2. Probac 2 tem 2 lâminas de supercrômio num único aparelho.
Novo Probac 2, pronto para tornar o seu barbear mais rente, fácil e rápido. Novo Probac 2, uma super barba pelo melhor preço. James Pierre Cardin faz parte do seu mundo. Café! Ali na praça, você faz café ou quer que eu faça? Ah, tanto faz, eu não quero ficar no bode, que essa festa tem que eu vire. Eu me liguei na do café e tô no maior pique. Por quê? Eu te amo. Instituto Brasileiro do Café. Comprei um freezer 260 litros. Eu tenho um de 180. O meu tem 220. Ah, então não é prosdóximo. É sim. Você mandou fazer sob medida? Ou será que você conhece o pessoal da Prosdóximo? É a Prosdóximo que conhece o pessoal lá de casa. Novo freezer Prosdóximo 220 litros. Era só o que faltava. Sonrisal tem dois antiácidos para o estômago e mais um analgésico para acabar com a dor de cabeça. Sonrisal, refrescante, efervescente. Sonrisal, o alívio completo. Neste sábado, em Supercine, você vai conhecer o drama de um pai, Thomas. Um operário forçado a lutar contra a injustiça e a corrupção para ter de volta seus dois filhos. Fuga à Luz do Dia, com James Caan. Uma história real em Supercine. Neste sábado, depois de Corpo a Corpo. O veículo de comunicação número um do país. Assim amanheceu Brasília no dia que o país esperou tanto. Pelo país afora, ares de espanto. O Brasil acordou vendo na televisão, angustiado, o assessor de imprensa dar as notícias da operação do presidente. Daquilo. Depois de 11h30, meia-noite, eu liguei novamente. Ele estava internado, coitado. Mas Deus vai fazer conforme fez com o Lázaro, vai pôr a mão em cima dele hoje, ele vai levantar hoje mesmo. O que a gente tem a fazer é torcer muito para que ele se recupere o mais rápido possível. E a esperança do povo brasileiro está toda depositada nele. Em Brasília, o ainda presidente Figueiredo fez sua última visita oficial. Foi até o hospital para saber notícias do presidente eleito. Logo depois, em outro lado da cidade, o vice-presidente José Sarney chegava ao Congresso para prestar juramento e assumir o cargo que Tancredo não pôde assumir. Prometo manter, defender e cumprir a Constituição, observar as leis, promover o bem geral e sustentar a união, a integridade e a independência do Brasil. Música.
nacional, eu senti... E a luta que tenho tido há tantos anos pela democracia e o gesto que havia tomado, que já havia pela televisão, pelo rádio, eu entendi que havia interpretado neste e noutros episódios o que quer a nação, o que deseja a nação, o que a nação espera dos homens públicos. Entendo que através da renúncia, não a renúncia covarde, a renúncia por medo, uma renúncia com grandeza, ou uma interpretação, como ocorreu no meu caso, uma interpretação lata, generosa, em benefício de uma construção jurídica, isso credencia muito mais do que às vezes exercer um cargo. Na festa do povo, faltou a pessoa de Tancredo Neves. Mas a imagem dele estava lá e foi levada pelo povo para o alto do Congresso. Tenho uma profunda e grande noção da minha responsabilidade histórica. E o que for, o que depender do meu esforço, do meu sacrifício, da minha correção, da minha doação, o país pode ficar tranquilo que eu saberei exercer as funções e estarei à altura do momento histórico que a nação exige. Eu farei das minhas, como se diz popularmente, das minhas fraquezas, forças em benefício do país e desse instante. Nada impede que o vice-presidente, quando ocupa a presidência, coloque a faixa presidencial. Mas o vice José Sarney nem pensa nisso. Ele sabe que o símbolo do poder republicano está reservado para a posse do presidente Tancredo Neves. A seguir, da faringite à mesa de operação. Os médicos explicam a doença do presidente. Neste sábado, futebol ao vivo, São Paulo e Atlético. O Bom Dia Brasil entrevista amanhã o ministro da Saúde, Carlos Santana. Ele fala das mudanças no seu ministério. O líder Prisco Viana diz como o PDS vê as alterações na lei eleitoral. E vamos informar também sobre a madrugada do presidente Tancredo Neves, às 7 da manhã. Até lá. Na hora de trocar a fralda do seu bebê, dê um banho de carinho nele, com os lenços umedecidos Johnson. Eles são embebidos numa solução especial que limpa completamente a pele do bebê e remove até aquela sujeirinha que você não vê, mas que é a principal causadora de assaduras. Lenços umedecidos Johnson. Um banho de carinho no seu bebê. Carros versus motos. Vamos fazer as pazes? Passe num posto Shell e pegue o seu. Ofertas da Cristaleira e Porcelana. Faca Mundial corte laser de 6.200 por 4.800. Aparelho de jantar em porcelana 42 peças de 190 mil por 155. Cristaleira e Porcelana. Na grande venda de aniversário Cias, carrinho Baby Fiore esmaltado por apenas 119 mil. Macacão em esponja, apenas 13.900. Sempre mais para a sua vida, na Cias. Bem-aventurado seja aquele que assistir o drama da paixão de Cristo em São João del Rei. Dele será o reino da emoção e do encantamento. Semana Santa em Minas. A chama da fé continua acesa. Governo Hélio Garcia. Nada de sufoco, de dificuldades na hora de resolver problemas de saúde. Foi para acabar de uma vez por todas com cheques disso, cheques daquilo, guias, toda a papelada, que a Golden Cross lançou o Golden Card.
Respire aliviado. Com o Golden Car, o plano pai ficou melhor ainda. Adoro festa fantasia. Serve um Drus pro meu amigo aí, velho. Olha só quem tá aí. Drus, um whisky pra gente forte que desce redondo, redondo. Oi, vamos dançar? A fada é minha, a bruxa é tua. Drus, o whisky do bebe quieto. Tchau, titi, a gente já volta. Drus não precisa provar nada pra ninguém. Santo Deus, o que é que você quer? Vou sequestrar o seu prêmio. Aquele que tentar se levantar vai levar um tiro. Um sequestro ousado demais para ser verdade. Em jogo, $1 milhão. Por favor, avise ao prefeito que exigimos $1 milhão em dinheiro. Robert Shaw, Walter Matthau, Martin Balsam. O sequestro do metrô. Festival 20 anos. Hoje, 10h15 da noite. Quarta-feira, dia 13, o país ficou sabendo que o presidente está doente. O doutor Renaud de Matos, médico particular do presidente, deixa a granja do Riacho Fundo. O que que tem o presidente eleito? O presidente está com uma faringite, entendeu? Está com uma faringite só. Mas está podendo falar? Falar, agora estou mandando ele poupar um pouco a voz, por causa dos compromissos que ele tem de discurso e tudo isso, né? O que é que o senhor receitou ele? Receitei um anti-inflamatório para ele, tá? Só. Só anti-inflamatórios e o remédio que ele toma habitualmente, vitaminas. O senhor acha que até o dia da posse ele vai estar bem? Não, ele está bom hoje já. Depois do almoço, o presidente eleito permaneceu aqui na granja do Riacho Fundo. Ele só saiu no finalzinho da tarde, quando respondeu uma pergunta sobre o seu estado de saúde. Está bem de saúde, presidente? Bem de saúde, graças a Deus. Na véspera da posse, o presidente já sentia dores na barriga. Os médicos desconfiavam de apendicite. Mas o presidente queria ser operado depois de assumir a presidência. Tentando parecer que estava bem, ele foi a uma missa de ação de graças pela sua posse. Na quinta-feira à tarde, eu tive conhecimento que o presidente estava tendo um problema de saúde e que havia uma forte possibilidade dele ser submetido a uma intervenção cirúrgica de urgência. Fiquei muito apreensivo e, em seguida, nós fomos à missa. Durante todo o tempo daquela celebração, eu estava observando o presidente Tancredo Neves. Tanto que em alguns momentos da missa, em que, como por exemplo durante a celebração, nós deveríamos ficar de pé, eu senti que ele ficou sentado. E eu também o acompanhei, fiquei sentado, para que na igreja tivéssemos uma impressão geral de que nós dois estávamos cometendo um pequeno erro durante a missa. Depois do jantar, o presidente sentiu fortes dores e foi internado às pressas no hospital de base de Brasília, dando um grande susto na família e em todos os brasileiros. Hoje, no início da noite, logo após ter comparecido à missa, o presidente Tancredo Neves sofreu fortes dores abdominais num quadro que sugere uma crise de apendicite. O presidente foi então trazido aqui para o hospital de base, onde neste momento está sendo examinado pelos médicos. Logo em seguida, o presidente era operado, mas não de apendicite, sim de diverticulite. O que é diverticulite, doutor? A diverticulite vem a ser a inflamação de um divertículo. E no caso, aí seria, era do divertículo de Meckel, que é uma estrutura que existe em 2% da população, mais ou menos. Mas o presidente foi um desses 2% da população. Mas que a pessoa pode ter esse divertículo a vida toda, sem acontecer nada. E por que é que se confunde com apendicite? Porque o divertículo de Meckel está implantado a pequena distância relativamente do apêndice. Né? E, clinicamente, como essa diverticulite é mais rara, né? E a apendicite é mais frequente. O cirurgião pensa mais frequentemente em apendicite aguda. Quase todos os casos
de divertículo de aguda foram operados. A suposição inicial era de que se tratasse de apendicite aguda. Na primeira operação, os médicos fizeram um corte de uns 20 centímetros do lado direito do presidente, abaixo do umbigo. Encontraram muito inflamado o divertículo, que é uma pequena bolsa de uns 5 centímetros de comprimento. O cirurgião cortou o divertículo e costurou o intestino delgado. Os outros órgãos internos do presidente foram examinados, tudo em perfeita ordem. A operação foi considerada um sucesso. Depois da operação, o país ficou tranquilo. Dona Risoleta estava alegre na recepção de chefes de Estado que vieram para a posse. No domingo, a doença do presidente deu mais um susto. Respiratórios, quais são? Ele teve alterações respiratórias, compreendeu? Infecciosa. Ele está com edema pulmonar? Não. Significa pneumonia. A declaração do médico provocou tensão e uma onda de boatos. O doutor Renault, há 30 minutos, informou que o presidente estaria com o princípio de pneumonia. Exatamente. E o senhor confirma isso ou não? Não, o problema não é confirmar. Eu sou cirurgião, o doutor Renault é clínico. Entende não mais existe essa possibilidade? Não, não é propriamente uma possibilidade. Eu acabei de dizer que por esses estertores que ele tinha detectado ao exame clínico, ao ausculta pulmonar, depois ele então solicitou uma radiografia e a radiografia do tórax afastou esta hipótese ou esta possibilidade de pneumonia. Então isso o senhor não confirma? Não, não é não confirmar, não existe. Existe. E o doutor Renault também já sabe que não existe, porque isso foi feito após o seu boletim que foi elaborado antes. O problema que o presidente Tancredo Neves sofreu no sábado é chamado pelos médicos de telectasia. O problema começa com o intestino preso. Os gases se acumulam e distendem o abdômen. Os gases forçam o diafragma para cima. Com o diafragma parado, os pulmões não se esvaziam normalmente. Fica um pouco de ar parado no fundo dos pulmões, que reagem, produzindo catarro, que vai se acumulando. Mas as radiografias mostraram que esse problema no presidente não chegou a provocar um princípio de pneumonia. Os médicos mandaram o presidente respirar fundo e, com isso, aos poucos, o ar na base dos pulmões foi sendo renovado e o catarro saiu. Dona Risoleta tentou tranquilizar o país. Nós, da família, estamos tentando protegê-lo para que ele descanse. Vocês não acham justo que a esta altura ele tenha alguns dias de descanso? Me digam, me respondam. Me respondam. Dona Risoleta. Dona Risoleta, e quanto à filmagem? Quanto à filmagem? Escuta, isso futuramente. Assim que ele saiu do UTI, da UTI, naturalmente ele fará a fotografia. E para vocês, tudo. Tem alguma previsão do encontro de ontem? Que ele falou sobre o quê? Nesse encontro, esse grupo agora, grande ontem. Acontece o seguinte: vocês, por favor, sejam amigos dele, como ele sempre foi da imprensa em geral. Não dê notícias falsas, não. Porque isso dá uma preocupação ao país inteiro. Não dê. Vocês procurem receber da família as notícias, ou dos médicos que estão acompanhando, que são dois, que deem as notícias verdadeiras. Graças a Deus ele está. Ótimo. Aqui a assessoria atribui as notícias alarmistas a respeito da saúde do presidente da República. É curioso, porque a estreia de um novo relacionamento entre governo e imprensa, o relacionamento que a nova República quer ter e que a nova República tem a obrigação de ter, esse relacionamento foi ter, na estreia, cenário inesperado, um hospital e condições absolutamente inesperadas, a tensão de um hospital no qual o senhor presidente da República se submete à cirurgia. A tensão existente numa situação como essa, numa figura tão querida e tão importante como o presidente Tancredo Neves, deve ter contribuído, é claro, para que as pessoas dessem vazão a alguns boatos, para que outros especulassem sem nenhum tipo de fundamento. Mas eu acho que isso é secundário. O fundamental é que o clima existente é um clima que, em grande parte, decorre da preocupação do país com o doutor Tancredo, da importância do doutor Tancredo para o país. É isso que tem mobilizado as pessoas. Há um outro aspecto. É o aspecto de que a relação governo-imprensa, não tendo ainda se definido e exercitado em moldes novos, talvez algumas pessoas se comportem diante do governo com atitudes ou procedimentos antigos. Amanhã, na terça-feira, surge a notícia do agravamento do estado de saúde do presidente Tancredo Neves. Na verdade, o pós-operatório não apresentava nenhuma normalidade. A notícia foi consequência da chegada de 9 médicos de São Paulo, do Rio
e de Minas Gerais, que vieram a Brasília chamado da equipe médica e da família do presidente Tancredo Neves para fazer uma avaliação do tratamento pós-operatório. A junta médica examinou o presidente e concluiu que o tratamento estava correto. A especialidade médica dessa junta médica convocada? A informação que eu tenho do que vem de São Paulo, doutor Bertarelli, é um grande especialista em assuntos de estômago. O fato do senhor ter vindo aqui? O fato de eu ter vindo aqui estranharia se eu não viesse, pois eu tenho vindo todo dia. Ontem estive aqui, há dias que venho duas vezes, outras vezes venho à noite. Está na rotina das visitas que eu faço, já não direi ao presidente, é um amigo fraterno, um amigo querido. O quadro clínico do presidente Tancredo Neves é bom. Os boletins transmitiam tranquilidade, mas o presidente continuava com um problema sério. O intestino não funcionava. Há um perigo de uma nova cirurgia? Eu não sei nada sobre isso. Você que está me dizendo agora, Ronald. Com o intestino cheio de gases, a barriga do presidente ficou muito inchada. Os músculos ficaram muito esticados. E uma dobra do intestino entrou por um espaço entre os músculos e ficou presa ali. Os médicos fizeram um novo corte e puxaram a alça do intestino, que estava presa, de volta ao lugar. Com isso, o intestino do presidente ficou desobstruído. Muito bem sentido a operação. Por que você demorou tanto a operação? Você não tem um boletim médico. Vai ser com os médicos. Mas foi muito bem sucedido, isso é que nos interessa. O presidente já acordou? Não, não. Acabou de sair da mesa de operação agora, meu amigo. Está sob anestesia. Tranquilo. Tudo ótimo, a nação pode comemorar. A operação muito bem sucedida. O senhor não teve nenhuma surpresa nessa operação? Nenhuma surpresa. Tudo o que se esperava foi encontrado. Tão bem ele foi estudado, tão bem ele foi analisado, que não houve surpresa nenhuma. Quer dizer, também nessa operação não havia nenhum tumor? Nenhum tumor. Pode ficar tranquila. E como está sendo o pós-operatório do presidente? O doutor Tancredo Neves é um homem que sempre se cuidou. É um homem, o senhor sabe, é um homem que teve sempre uma higiene muito grande nos seus hábitos pessoais e nunca seus hábitos alimentares. E foi sempre um homem desvinculado de qualquer vício, principalmente do vício de fumar, tão habitual entre os nossos homens que exercem a política e como outras profissões que requerem muita excitação psicológica. Portanto, ele desfruta, sempre desfrutou de uma boa estrutura orgânica, tem os pulmões bons, coração bom, o sistema arterial dele é de jovem, é extraordinário. E em relação a esta segunda intervenção que nós praticamos, ele está tendo uma evolução perfeitamente regular, normalíssimo. Ele acordou em instantes depois da operação, recobrou logo a consciência, logo se relacionou com os elementos que o estavam assistindo, tem um estado psicológico e orgânico absolutamente regular. Mas o que estava obstruindo? Possivelmente nesses poucos dias, dentro de poucos dias, ele vai já se levantar, vai se alimentar. E eu creio que ele vai ter uma recuperação muito rápida. E eu acho que ele vai se reintegrar à vida regular dele dentro em breve. O senhor pode fazer uma previsão de tempo? Eu acho que dentro de um prazo total de 15 dias, o senhor presidente vai poder exercer as suas atividades regulares. Como vai ser a vida do presidente daqui para frente? Toda a nação necessita tranquilizar-se. Não há o que temer quanto à recuperação do senhor presidente, o doutor Tancredo Neves. Ele vai se recuperar na plenitude, vai poder comandar o governo com toda a sua força física e mental e vai poder contribuir muito para o progresso da nação. Há exatamente uma semana, desde a noite de quinta-feira, os olhos do Brasil estão voltados para este lugar, o Hospital de Base de Brasília. Aí está, de plantão, o repórter Carlos Nascimento. Bem, essas informações do Dr. Pinotti podem ser confirmadas e foram confirmadas pelo governador de Minas, Hélio Garcia. Hoje ele almoçou com o cirurgião e ficou muito tranquilo. Tão tranquilo que resolveu passar o fim de semana em Belo Horizonte, o que ele não ia fazer. Ia passar o fim de semana aqui em Brasília. Outro bom sintoma foi um telefonema hoje do Dr. João Rezende Alves para sua senhora, Dona Maria do Carmo, lá em Belo Horizonte. Quando ele saiu de casa, ele disse: "Eu vou e não tenho dia nem hora para voltar."
Hoje foi diferente. Ele ligou dizendo que vai ficar aqui em Brasília apenas amanhã, sexta-feira, e no sábado estará voltando para casa. Agora, isso tudo não aconteceu por acaso. Foi preciso que os médicos hoje voltassem a falar com os jornalistas e com o país, tranquilizando a todos, explicando que a situação está sob controle. Os médicos desmentiram que o presidente tinha um tumor, reafirmaram que é uma doença benigna e, principalmente, disseram que o seu organismo vem reagindo muito favoravelmente. A grande preocupação nessas 72 horas de fase pós-operatória, uma fase de observação, era que o intestino do presidente voltasse a funcionar. E, segundo os médicos, isso também já aconteceu. De maneira que há aqui um clima até de tranquilidade nesse corredor do hospital, bem diferente das últimas noites. Hoje os radialistas deram uma folga aqui para os telefones, a maioria dos jornalistas foi dormir mais cedo, foi embora para a redação, e os fotógrafos que ficavam aqui nessas cadeiras hoje são também em número bem menor. E essas reações positivas do presidente Tancredo Neves foram faladas, comentadas aqui durante todo o dia. E ele teve hoje um gesto que demonstrou muito bem isso. Foi quando pela manhã o neto e secretário particular Aécio entrou no quarto e disse: olha, é bom o senhor repousar bastante, porque o senhor precisa se recuperar logo e voltar a trabalhar, porque vai ter muito trabalho pela frente. O presidente ainda não podia falar e fez simplesmente um gesto assim. Carlos Nascimento, ao vivo do Hospital de Base em Brasília, para o